O nome do Lucas Paquetá não tem sido falado pelos melhores motivos. Temos connosco o jornalista Pedro Filipe Maia, que nos vai explicar, tintim por tintim, aquilo que de facto está a envolver o jogador da seleção do Brasil. Pedro, o que é que se passa com o Lucas Paquetá? É uma situação grave que está a ser investigada. Já está a ser investigada há 9 meses, mas foi semana passada conhecida a acusação da Football Association, a FA, que acusou o Lucas Paquetá de participar em 6 situações, nomeadamente 4 dentro do campo, que influenciaram o resultado ou o decorrer de um jogo. Estamos a falar de 4 cartões amarelos que, segundo a FA, Lucas Paquetá viu propositadamente para influenciar um apostador, que não se sabe se pode ser ele mesmo ou ele a pedir alguém para apostar, ou ele a dizer alguém para apostar nesses 4 cartões amarelos que ele viu propositadamente para influenciar então esse resultado das apostas. Obviamente que isto é proibido. E sendo proibido em todo o mundo profissional de futebol, em Inglaterra levam isto muito a sério e há acusações recentes dos jogadores que provam isso mesmo. A federação tem mão pesada em quem o faz e estas são 4 das acusações de Lucas Paquetá. As outras 2 são menos graves, mas são de não cooperação com a justiça, que depois, caso esta acusação venha a avançar, vão agravar, obviamente, a pena de Lucas Paquetá, que tem até dia 3 de junho para recorrer desta situação. Ele já disse que, e já se manifestou, dizendo que está muito surpreendido com a acusação, que está a cooperar com a justiça, mas não é uma situação que pinte bem, digamos assim, para Lucas Paquetá, porque de facto está a ser muito encaminhado para que ele possa mesmo ser acusado e está agora da mão dos advogados do jogador poder retirar um castigo que pode ser bastante pesado. Inclusive é uma suspeição que, segundo dizem, retirou uma possível transferência de Lucas Paquetá na última janela de transferências para o Manchester City. Era um dos jogadores que Guardiola queria, mas esta suspeição em cima dele e esta investigação retirou-lhe a possibilidade, provavelmente, de sair para outro clube. Portanto, é uma acusação grave. Pedro, o nome do Lucas Paquetá não é o único que está envolvido neste tipo de polémica. Como é que se explica, de uma forma simplista, o envolvimento de alguém que tem uma condição financeira invejável numa situação destas? Só há para mim uma explicação que é por vício, por doença mesmo, de um vício como outro qualquer, como pelo tabaco, como pelas drogas, como por outro vício qualquer. Foi assumido, por exemplo, pelo Tonali, que disse que tinha um vício de apostas e uma das atenuantes do castigo de Tonali do Newcastle, que foi castigado por 10 meses por apostar noutras ligas, não na liga, nos seus próprios jogos, isso atenuou, e outra das atenuantes foi ele frequentar psicólogos e frequentar clínicas de quase de reabilitação para as apostas, porque é um vício transversal. Custa-nos a entender como é que um jogador com a condição financeira que nós supomos que ele tem, e jogando a este nível de seleção brasileira, Premier League, terá com certeza uma situação financeira estável, e custa-nos a entender como é que os jogadores se deixam ir por esta quase ganância de ter mais e mais e mais, mas é um vício, e acho que só se pode explicar por aí, pelo vício e pela adrenalina de poder não só influenciar os resultados, mas também ter mais dinheiro ou poder influenciar o mundo das apostas. Eu acho que só por aí que se pode explicar. Que consequências pendem sobre Lucas Paquetá, objetivamente, Pedro? Já demos aqui o exemplo de Tonali, que foi castigado por 8 meses, aliás, por 10 meses, por influenciar, ou por apostar, não por influenciar, mas por apostar noutras ligas. A FA prevê que os jogadores não podem apostar nem em Inglaterra, nem nas competições organizadas, por exemplo, pela FIFA e pela UEFA, algo que Tonali fez e assumiu e viu 10 meses de suspensão que está a cumprir. Ivan Toney, também em Inglaterra, perdeu parte da temporada, 8 meses por castigo, e ele cometeu 232 infrações. O problema, ou atenuante, para apenas, entre aspas, levar 8 meses de castigo, é que essas apostas foram feitas em coisas que ele não podia manipular. Ou seja, ele apostava em que ele ia marcar um golo. Pode acontecer, como pode não acontecer, e não depende só dele aquilo acontecer. Ou apostava que a sua equipa ia vencer um jogo ou perder um jogo. Obviamente que tem parte de influência, mas ele não controla tudo. Apesar de serem 232, era neste tipo de coisas que apostava. Proibido, castigado, 8 meses. Há um caso que é de Kynan Isaac, que é recente, de 2021, que é igual ao de Paquetá. Ou seja, ele viu cartões amarelos propositadamente para influenciar as apostas. E ele viu
a sua carreira basicamente acabar, levou 10 anos de castigo. E é isto que estamos a falar. Paquetá pode ver a sua carreira terminar porque teria um castigo parecido com este, a jurisprudência, como se costuma dizer, a comparação é feita com estes casos e este caso de Kainan Isaac é parecido e Paquetá poderá ver a sua carreira terminar com 10 anos de suspensão. É contra isto que ele está a lutar, ou seja, são casos mais graves do que de Tony e Tonali, que são os mais recentes e mais conhecidos. Uhum. O Lucas Paquetá está convocado para a Copa América. No Brasil, esta convocatória está a gerar algum tipo de polémica ou nesta altura não está em risco a participação do atleta? Ele está convocado e há muita gente a questionar se ele deveria ou não ir à seleção. Penso que está em cima da mesa neste momento haver uma possibilidade de conversa entre a CBF e o jogador para o proteger e retirá-lo da convocatória. É muita gente a defender isso também, que o jogador deveria ser retirado da convocatória por proteção. E depois aqui podemos entrar no campo mais opinativo. Obviamente um jogador que tem em cima de si este carimbo de suspeição não é bom para ninguém, mesmo para ele, provavelmente psicologicamente não será o momento mais favorável para render. A verdade é que ele jogou 9 meses na Premier League a ser investigado e a, segundo ele, colaborar com as investigações e rendeu, jogou bem. Portanto, há estes dois lados. Há quem peça a sua retirada da seleção para não influenciar o rendimento. Há quem defenda que ele deva continuar porque rendeu mesmo sendo investigado. O problema é que agora há uma acusação, há aqui uma corrida contra o tempo até dia 3 para recorrer contra essa acusação e não se sabe em que condições é que o jogador psicologicamente pode render na Copa América. Portanto, há estas duas vagas. Vamos ver o que é que a CBF e a Federação Brasileira vai decidir e o próprio treinador vai decidir. A verdade é que ele para já está convocado e deve jogar a Copa América.